mas é, deixa eu explicar pra você como que a história, assim, você vai fazendo suas coisas e eu vou perguntando. Perguntando sua vida aí, as coisas. Na hora que você tiver mais tempo, não sei se vai sentar pra tirar o leite. Hã? Daqui a pouco. Daqui a pouco, então, daí eu vou perguntando as coisas. Tá. Mas não quero atrapalhar, viu? O leite seu, você vende alguma coisa ou é tudo pro gasto? Não, é fazer um queijinho aí. Faz um queijinho? É. Você vai fazer hoje ou não? Ou vai Olha. juntar com o leite de amanhã? Não, ela faz a tarde. Ah, ela faz na parte da tarde. É, que agora eu tiro e ponho o quarto. Tá. Depois ela faz 5 horas, por aí ela faz. Então fica um queijo bem Fica sequinho, né? Bem firme, né? bem firme. É. Você deixa bastante tempo coalhando. É. Tá no botinho, né, Bruno? A gente vem novo, não. Não fica de coque, não. Ô Moisés, quer conversar agora ou você quer parar uma hora e nós conversa? Bom, o senhor que sabe. Eu que sei? É que às vezes a pessoa tá fazendo serviço e não gosta de ficar falando ao mesmo tempo, né? Não, pode falar. Ou como é que é o nome seu inteiro, Moisés? Moisés Ribeiro de Castilho. Você nasceu onde, Moisés? Nasci em Passa Quatro. Passa Quatro, Minas Gerais. Minas Gerais. E a data que você nasceu? 58. 58. Como é que você veio parar aqui em São José, Moisés? É que o meu avô vendeu o terreno lá. Uhum. Pode falar tudo a verdade, né? Ué, por favor. E então deu uma encrenca lá com meu pai, com um vizinho lá. E daí, pra não fazer bobagem, o meu avô vendeu. Vendeu e veio pra cá. Pro lado de cá, né? Veio pra cá. Daí. Você já era nascido? Eu tinha 4 anos. 4 anos. É. É. Que o meu pai, nós viemos atrasado um pouquinho. Uhum. Veio depois do vô. É, veio depois do vô. Que até o vô vendeu por causa disso. Depois o pai ficou lá. Daí o meu tio veio embora pra cá, né? Veio. Aí a família toda veio. Veio. Daí o meu tio falou, se o meu pai não viesse, eles iam voltar pra trás. Uhum. Eles não ficavam sem o pai aqui. Sei. Daí, então, daí né, o pai veio. Veio. Mas veio direto pra cá, pra esse canto? Veio aqui. Veio aqui mesmo? Veio. Daí o pai falou pro meu avô. Falou assim, ó, só serve esse pedaço aqui. Ele pra ele. Ele comprou aqui. Daí o pai comprou. Uhum. Como é que chama esse lugar aqui? Aqui é Barreiro. Chama Barreiro. É, Sítio do Barreiro. Sítio do Barreiro. É. Uhum. E lá em Minas, em Passa Quatro, o seu avô e o seu pai lidavam com roça? É. Tirava leite também, não? Tirava, mexia com cenoura. Mexia com cenoura? Cenoura, batata. Ah, plantava bastante, plantava então. Plantava lá. Então, eu tinha o terreno, era... Tinha no estado de São Paulo e tinha no... Tinha nos dois lados. Nos dois lados, que era na serra ali. Tá certo. E você não lembra de lá? Ah, muito pouquinho. Muito pouquinho, muito né? Muito pouquinho. E aqui, quando vocês vieram pra cá, já tinha casa ou não tinha? Tinha. Tinha casa de tijolo? Já não, é? Era. Era já casa de tijolo? Tijolo. Tinha banheiro na casa, tudo? Não. Não. Não tinha? Não. Banheiro era fora? Era fora. E você lembra o que vocês comiam aqui, não? Ah, é normal, né, assim? Normal? O que é o normal, então? É, feijão com arroz. Aham. Uhum. Mas comia... É muito difícil comer um franguinho, né? É? É, mas não tinha tomando. Mas não comia carne todo dia, então? Não. Não? Não. E vocês comiam aquelas plantas, taioba, serraia, caruru, essas coisas, não comia? Ó, eu não sou muito chegado com isso, não. Não, mas... Mas meu pai e minha mãe comiam. Eles comiam isso? Comia. Uhum. Fazia isso sempre? Fazia. E aí você lembra, assim, o que que eles faziam? Qual que era a atividade? Era mais leite ou era mais... Aqui era mais leite. Era mais leite? Não, leite e plantava arroz no savai e tudo aí. Ah, plantava arroz no savai? Plantava. O meu avô plantava... Verdura ali na frente, lá na fazenda dele ali. E vendia pra quem, será? Ele dizia pra... Ah, não, só pra... Ah, era pra vocês? Aqui era só pra nós. Era pra vocês? É. Ah, quase que não vendia então? Não. Mas e o leite, também era pra vocês? O leite eu mandava cooperativo. Ah, o leite tinha caminhão que passava. Sim, e levava. Aquele tempo era Vigor, né? Era Vigor. É. Certo. E mas vocês faziam farinha também? Não fazia? Não, aqui não. Aqui não fazia farinha? Não. Não mexia com isso? Não. Então vocês compravam farinha, porque comprava. Vocês comiam, né? Comprava, porque tinha os vizinhos aqui, uhum. Eles faziam. Eles faziam, daí vocês compravam deles. É. Eu tô
vendo que você não dá nem um tratinho pro gado, por quê? Porque tá, o pasto tá bom ou não? O pasto tá bom. O pasto tá bom. Tá bom. Mas quando não tá bom, tem uma picadeirinha ali? Tem a picadeira, eu até preciso sentar ela aí. Ah, nem tá. Não, ela nem não tá funcionando ainda não. Uhum. Eu comprei um motor a óleo lá. E aí você dá só o trato, só o capim ou você dá uma farela, alguma coisa? Dá o farelinho também. Dá o farelinho também. Aquela ali é sem bezerro, tem que dar um farelinho pra ela, senão ela não. Ela botou o porco na casa do meu tio ali. Ah, é? É. Seu tio tem quantos anos? Meu tio acho que tá com quase 80 anos. É. E ele gosta de um papo, é o Zé Preto ali. Então vai gostar de conversar com ele. Legal. Lembra? Ele é um. E ele tá trabalhando ainda, ô Moisés? Tá. Trabalha ainda? Trabalha, levanta 4 horas de madrugada, tá ali com o motorzinho dele ligado lá. Que motor do quê? Picadeira? É, a força picando trato. Mas ela desce o leite sem bezerro, Moisés? Esse aqui desce. Mas tem uns que não, né? Não, tem uns que. E você já trabalhou na cidade, Moisés? Não. Por que que você nunca foi pra cidade? Ah, a gente tem pouco estudo, né? É? É. Aqui tinha escola quando você era criança? Tinha. E você estudou? Estudei. Mas não. Não... Estudei até o quarto ano. Ah, o quarto ano? É. Mas fala a verdade, não aprendi nada. É o que o povo fala. Nessa escola de roça assim, aprende só a ler, escrever e fazer conta, né? É. E outra coisa, a gente agradava a professora ia puxar saco da gente. Uhum. Então, e aí deixava correr solto, né? Deixava correr solto. E você começou a trabalhar, ajudar o pai com que idade? Ah, desde uns 8 anos. 8 anos? É. Ô Moisés, você lembra do que vocês brincavam quando era criança? Ah, a gente brincava de cavalinho de pau. Vocês faziam um cavalinho ou era só um pau mesmo? É, cortava um pau e... Nem fazia nada, cara, de cavalo, nada? Não. Vocês não tinham energia elétrica aqui, tinha? Não. Mas tinha rádio? Rádio tinha. Eu vou mostrar o rádio lá pro senhor que tinha. Ainda tá aí o rádio? Tem. Só que ele não funciona, mas tem. Sei, mas tá lá. Tá lá. E você quando era criança aqui, Moisés, você imaginava como que ia ser a sua vida, mas de adulto não? Ah, não. Nem pensava nem nisso? Nem pensava. E como é que chama sua esposa? Janete. A Janete. É. Como é que você conheceu ela? Ah, a gente pode dizer que foi criado junto. É? É. Daqui da redondeza mesmo. É. Porque a gente morava aqui, ele morava antes. Eu não saí lá da casa dele. Sei. Eu com o Zé, nós dois era massa de irmão. Aham. Uhum. O dia que um não ia na escola, encontrar... o outro não ia também. Ah, tá. Eu não saí da casa dele lá. Vocês brincavam junto? É. Mas assim, naquele tempo, pra namorar, era diferente, né? Não era igual hoje, né? Ah, não. Era mais no respeito. É. E aí, como que era? Você falou pra ela, você mandou bilhete, ela falou pra você, como que foi? Não, eu falava, a pessoa faz um, não sei se é 6 anos que nós estamos juntos. Ah, 6 anos, mas então é agora. É, agora, pouco. Mas e antes, você era solteiro? Eu era solteiro. Ah, tá. Quer dizer, eu sou solteiro até hoje, eu não casei. Entendi, com ela. Entendi, tá, hein? Mas tá juntado com ela, é. Junto com ela. Ah, então não é de lá de trás, é agora. Não. Vocês têm filho, não? Não. Não tem filho? Não. Ah, vocês resolveram juntar os trapos, então? É. Agora entendi, tá. Tá é. Certo. Eu pensei que era lá de trás. Por não. Isso que eu tava perguntando como não. Que era antigamente. Não. Tá, mas vai, toca aí seu serviço aí que eu não quero atrapalhar. Não, agora aqui, mas... Já foi? Já tirou o leite, já? Agora o leitinho já... Você tem um bar aqui também? Tem um barzinho ali. E por que que você resolveu abrir um bar? Ah, depois que a Janete veio morar comigo, daí a gente ficou, falou, ah, vamos... Que aqui não tem, né? Sei. Tem um barzinho aqui. E você gosta então, pelo jeito? Ah, gostar muito, a gente não gosta, né? É mais pra financeiro, é assim. É financeiro, porque... É. Porque tá difícil, né? Tá difícil aqui, então. É. É porque a sua renda, o que que é? Da onde você tira a renda, né? Se então, não for a do bar. Então, barzinho e um queijinho que a gente faz. E o queijinho, mas é. O queijinho você vende, então? Vende. Ah, tá certo. Mas então, na vaca, assim, às vezes você não vende um bezerro, não, só, não vai vender, não vai briganhando. Às vezes a gente brigando, né? É. É, brigando, troca tudo. Mas o Bruno tava falando que você gosta de fazer uma breganha também, né? Ah, sempre a gente breganha aí. Mas a breganha também não é a que vai assegurar... Ah, não, tá muito difícil, né? É. Tá muito difícil. A breganha tá difícil.
Então, mas e aí a Janete tem. Ela faz roça, né? Faz, ela tem a roça ali. E essa roça aí é de vocês até? É nossa. O que vocês fazem com o produto da roça? Tá? Ah, mas é isso. Pra despesa da casa aqui. Vocês não vendem então? Não, pros porcos. É pros porcos, né? Porco. E o porco também, vocês não vendem nada do porco? Às vezes vende, no Natal sempre vende. Às vezes vende no Natal, né? Vende. Tá certo. Agora o que você ia fazer se a gente não estivesse aqui? O que você ia fazer? Não, agora, daqui a pouco eu ia pegar a carroça pra mim ir lá buscar os milho lá, milho, abóbora lá. Tá. Quer fazer? Vamos fazer isso? Quer tá coendo lá. A gente pode ir junto com você? Pode. Opa. Ah, então vamos. Tá. Mas por enquanto dá pra ficar conversando aqui um pouquinho? Tá. Então, eu queria saber uma coisa. Antigamente, tinha remédio de farmácia pra dar pras vacas, pro gado? Não. Eu queria saber como que era no tempo do pai, se você lembra, se ele dava algum remédio diferente. Ah, dava. Do mato, assim, você lembra o que que era? Olha, do mato, quando a vaca agarrava urina sangue, daí o pai pegava água da bananeira, dava a vaca. O que que é água da bananeira? Espremia ou... É, cortava a bananeira, a água. Ah, aquela água que sai. É, e tinha um tal de rosarim que tem no brejo, não sei se você já viu aquele fazer rosário. É o capiá, não? É esse que faz rosário? Eu sei qual que é, é um capim, né? É, aquele capim. É. Pegava aquele, pegava o tarde de cipó cabeludo. Mas isso era pra sangue também? É, dava pra vaca quando tava urinando sangue. Quando tava urinando sangue. É. Você lembra dele fazendo isso? Ah, lembro. Então, e o capiá e o cipó cabeludo, como que ele fazia pra dar? Ele cozinhava ele e punha no litro e punha na boca dela. Da vaca que tava urinando sangue. Ele botava na boca? É. E daí até falava pra nós, falava assim, ó, se for do rim, sara. Uhum. Mas se for veia estourada, não tem cura. Se for veia estourada, aí não tem. Meu pai falava isso. Uhum. Meu pai era bem inteligente. Seu pai sabia essas coisas? Sabia. Ele era... E assim, e por exemplo, quando o gado estava ervado, comia alguma erva? Ah, daí não... Não tinha o que fazer? Não tinha o que fazer. Porque algum falava que dava terra com leite ou com querosene. Terra de formigueiro, né? Terra de formigueiro, isso. É. Então... Isso aí, não lembro. Pai não fazia. Não lembro o que fazia, não. E pra berne, o que vocês faziam pra berne? Bicheira. Ah, tinha o negovão, né? Já tinha o negovão? Já tinha o negovão. Não botava o creolina, óleo queimado? É, punho também, punho o tabaco. Tabaco? É. Vocês plantavam fumo aqui, não plantava? O meu avô plantava. Plantava? Plantava. Pro gasto dele? É. Vocês quase não vendiam as coisas aqui, né? Não. Pelo jeito. Vocês não são gente de vender as coisas? Não. Que nem que eu falei pro senhor já hoje, lá em Minas, lá. Meu avô punha fumo lá também. Lá tinha lavoura de fumo mesmo. Lá também. Tinha lavoura de fumo? Tinha. Lá era pra vender, não? Lá era pra vender. Lá era pra vender. É. Daí, se eu for conversar com meu tio ali, ele vai contar tudo pro senhor também. Ele conta essas histórias. Eu quero conversar com ele, sim. E então, vocês falaram que tinha rádio. Você falou que tinha rádio, tem, né? O que vocês escutavam no rádio, você lembra? Ah, escutava moda sertaneja. Moda sertaneja. O Zebete. Mas de noite ou de manhã cedo? Antes é de manhã cedo. Meu pai levantava 4 horas e já ligava o radinho. Já ligava o radinho. É. Tá certo. Vocês falam do Zebete? Lembro do programa Zebete, lembro. Então. Ô Moisés, e quando ficava doente aqui, o que que fazia, você lembra? Tinha médico, levava pra cidade? Ah, mas da roça mesmo, remédio de roça mesmo. É? Comia, era... Mas tinha benzedor? Tinha algum? Tinha, aqui, não? Tinha benzedor. Tinha? Tinha. Ou você lembra algum remédio que a mãe usava, não? Alguma coisa? Não a lembro. Não a lembra? Não. Mas você já ficou doente e já tomou alguma coisa, não? Já. É, mas a mãe que fazia, ela não você não sabia o que que era? Não. Até uma vez deu uma íngua em mim, uhum. Mas tava ruim. E tinha uma mulher ali que benzia. Eu acredito que lá da casa dela benzia o quê? Você nem teve que ir lá? Não. Você lembra o nome dela? Não lembro. A Dona Conceição. Dona Conceição. Não tá viva mais? Não. Não? Não. Tem algum benzedor hoje por aqui? Não tem por mais? Por aqui não. Não tem mais? Não. E cobra? Quando picava de cobra, você lembra? Tinha alguma coisa que fazia? Aranha, escorpião? Olha, eu não... Não aconteceu isso aqui com vocês? Aqui? Não. Nenhuma vez? Graças a Deus, não. Nunca aconteceu? Não. Aranha mordeu eu, mas não... É. Graças a Deus, pra mim não fez mal. E aí, o que aconteceu? Ela mordeu e não deu sintoma, nada? Mas doeu, né? Ficou doendo. Dói 24 horas. Diz que dói muito. Dói. Parece que tá queimando, né? Tá queimando. 24 horas. A gente conta, a pessoa fala assim, ah, o cara é mentiroso. Mas não é, porque eu já picou eu. E não para a dor, né? Não. Se ela morde agora, vamos supor, agora é 9 horas. É.
Vai parar amanhã só 9 horas. Não, é assim, né? Não sei se sou já. Já ouvi, já foi falar isso mesmo. É? Não para a dor. E não, não diminui, que dá aquelas diminuídas de volta. E chegou aquela hora, ó. Mesma coisa de tirar com a mão. Aí para, né? Para. Mas você nem foi na cidade tomar não, injeção, não né? Não. Por que você não foi? Não ficou com medo? Ah, não. Não. Isso aí que você tá colocando, como é que chama, Moisés? Isso aqui é os arreios de carroça. Arreio de carroça. É. E o nome do burrinho é Segredo. Segredo. É Segredo, você não vai falar o nome dele então, né? Não. Não vai contar pra nós. Não. E esses arreios, as peças dele, quando vai estragando, eu já vi que jeito você faz. Você vai fazer uma gambiarra, né? Vai. Eu ia perguntar onde você mandava consertar, mas eu já descobri que é aqui mesmo, né? É verdade. É gambiarra aqui mesmo. Depois nós fomos na casa do Zé Alfredo ali. Vai falar pra ele que o senhor tá pra ele passar na televisão. Sim. Falar pra ele. Mas pode até acabar passando, viu? Não, vou falar pra ele. Não, é que nós também mostramos que o senhor passando. Ele é uma figura, o senhor vai gostar de comer. O Zé Alfredo é seu irmão ou não? É tio. É o tio. O senhor precisa ver que figura que ele é. Vamos lá. Olha o Zé Forgado. A perna dói, meu Deus. Ah, dói, né? Tadinho do Bruno. Ele é muito velho. É, eu não tô fã da perna. Ah, é o cachorro? Não, deixa ele. É o cachorro. Bom dia, muito prazer. Sou o Chico. Bem, e o senhor é o? Bom dia. Seu Alfredo? Não, o Zé Alfredo é aquele. Esse aqui. E o senhor? Eu sou o irmão dele. Seu irmão dele. Sebastião. Como é que tá o senhor? Bom dia, beleza? Muito prazer. Quem é o Sebastião? Nós viemos filmar aqui o seu Moisés, mas ele falou dos tios dele, né? É? Sou passar na televisão. É. Que beleza, mas o cara pagar quanto, né? Ué, vamos negociar, ué. É, vamos negociar. Pagar, porque nós aqui não estamos fazendo nada de graça mais. Eu tenho um carro e uma casa, o que que o senhor prefere? Pode ser os dois. Pode ser os dois? Nossa senhora, vai estar caro então. Ai, ai. Mas nós já tá meio fudido, e se for aparecer aí vai foder mais, não vai? Não. É o contrário. É capaz de... O senhor é casado? Eu sou. É casado? Ah, não. Senão era capaz de você arrumar uma esposa lá, né? Uma pretendente. Então não tá precisando, né? Então aí é capaz que o negócio vai complicar mais. Vai complicar mais. Aí vai ficar aparecendo lá na televisão, lá. Ainda coloca um óculos, ainda fala... aquele lá. Aquele lá, sim, ó. Aquele lá. Ai, é. O Moisés estava contando, vocês vieram de Minas lá para os anos 60, mais ou menos, né? É. E aí, o que vocês fazem hoje? Qual que hoje? É? Eu tô à toa. Você tá à toa? Ah, mas então tá bom. Tá aposentado já? Ah, aposentado já faz tempo que eu tô. Mas o Moisés falou que o senhor trabalha, faz alguma coisinha? Eu já tirei leite hoje, já cortei tatei do lado das vacas, já cortei capim, já fiz tudo. Nossa, mas então o senhor já trabalhou muito. Mas ainda tem mais ainda. Ainda tem mais. Isso é só o princípio. Ô, seu Alfredo, e se a gente combinar um dia pra eu vir aqui pra filmar do jeito que eu tô filmando ele? Porque eu tô filmando a vida dele. É. Daí podia vir um dia aqui pra nós fazer isso aí? O que que o senhor acha? Eu venho cedinho aqui, o senhor tá terminando o leite e a gente fica conversando. É. Mas assim, o senhor não precisa parar de trabalhar. É. O senhor vai trabalhando, eu vou perguntando as coisas. Não, viu? Fale. Você vai me desculpar, mas que pois utilidade é que vai ter isso aí? Boa pergunta. O senhor fez a pergunta certa. É o seguinte,
As coisas antigas tá desaparecendo. Os jeitos de fazer de antigamente, né? Os jeitos que o pessoal fazia as coisas antigamente. Tá, os jovens estão indo tudo para a cidade. Eu não sei o que fizeram seus filhos, se ficaram aqui, se foram para a cidade, né? Tá tudo para lá. Tá tudo para lá, então. Então, eu tô registrando essas coisas, tô filmando as pessoas que ainda estão vivas e que fazem as coisas de antigamente. Porque os povos da cidade, por exemplo, eles não, muitos não sabem nem de onde vem a comida deles. Se eu acho que a mocidade de agora vai fazer o que nós fizemos? Eu acho que não. Nunca. Eles não têm coragem. Por exemplo, esse aqui, ó, mesmo falando que ele quer vir na roça, sabe que ele veio montado na carroça. E é longe, né? O Moisés é longe, né? Ele veio montado. Ele diz que quer ficar na roça, não sei como, né? Já que nós estamos aqui, o Moisés não estava falando de ir embora. O senhor está com quantos anos, o senhor Zé Alfredo? Eu estou com 70, passei por 77. 77. É. E o senhor está trabalhando ainda, né? Claro que estou. Qual que é o segredo do senhor manter essa força com essa idade? Assim? Porque nessa idade, o pessoal da cidade já aposentou e já não está fazendo nada, né? Ah, eu nem sei eu dizer falar o que que é. Não sabe? Não. Mas o senhor toma algum remédio, tem algum problema de saúde? Não. Graças a Deus, não. Nada? E outra coisa que eu falava pro senhor, nunca pus uma pinga na boca. Nunca? Nunca pus uma pinga. Não sabe nem o gosto nem, que tem? Nem gosto que tem. Ah, não é possível. Nem cerveja, nem vinho, nem nada. Nada de álcool? Não. E não fumo também, nunca fumei também. Nunca fumou? Não. Então isso aí ajudou também, né? É. De certo, é. Você começou a trabalhar de pequeno e nunca botou essas coisas na boca? 10 anos. Mas por que? O pai que falava isso pra vocês ou foi a sua cabeça que falou isso? Do quê? De não fumar, de não, não beber? O pai não, o pai era fumador, era bebedor também. Ah, é? Eu vou beber um golinho. Então é assunto da sua cabeça isso. É, eu que não pus nem um pinga na boca, nem vinho, nem cerveja, nada. Nem nada. Mas nem pra saber o gosto que tinha? Não. Mas então o senhor escutou que era, não era bom e daí não... Não escutei nada, ninguém falava que era bom, nem que era ruim, ninguém falava nada. Ninguém falava nada? Não. Não costumei mesmo, né? Não, né? Legal. E antigamente a gente fala, o pessoal fala que é mentira, o Bastião, o Zé, já lembro. Lá em casa, na maior lenina, o pai não comprava nada pra nós, o que comia tinha bastante, né? Mas o pai ia para São José, para Garatá, para tudo quanto era lá em Minas, São Lourenço, ele foi até em Brasília, e não trazia uma bala para nós, Zé. Não? Nem um tecido para a mãe, para nada? Não, isso aí ele comprava. Isso, né? Aí ele comprava. É, as coisas de, assim, de bebê que ele não... Que ah, comprava. Essas coisas que você está falando. É. Supérfluo, né? Vamos dizer, coisa a mais que não era assim, precisão, né? É. Que nem roupa, sapato. Não, isso aí ele comprava de fardo, aquele fardão que vendia primeiro, né? Eu comprava. E aí, seu Zé Alfredo, quer falar alguma coisa que eu não perguntei? Porque eu sou muito curioso. É. Não, eu acho que eu já falei até meio demais. Já falou demais? Então tá bom. Mas depois a gente vê, eu queria saber de onde o senhor nasceu, como que era. Aí a gente faz um... Certo. Uma... Esperar o resultado desse suco mesmo. Pra ver o que vai dar nesse filme aqui, né? Tá bom. Mas eu gostei de conversar com vocês, viu? Muito joia. Vamos descer lá agora, Moisés? Vamos. Vamos tomar um café? Ah, eu não sei, isso aí o Moisés vamos que lá. Sabe. Vamos tomar um cafezinho. Vamos lá? Quer entrar? Vamos, então, vamos lá. Que o senhor já vi alguma coisa diferente. Já vejo alguma coisa diferente. Tchau, tchau, vem. Vamos. Obrigado. Vem aqui. Vamos lá. O senhor tá uma vaca que foi no corpo. Deixa eu dar tchau pra ele. Muito prazer, viu, seu tchau? Obrigado. Eu sou o Chico Abelha, viu? Chico Abelha. É, se você ouvir falar de mim... Só que eu não mordo, não. Viu? Se for dar problema pra nós, eu não ponho isso aí nenhum. Não vai dar, não. Fica tranquilo, seu Sebastião. Nunca deu. Senão nós vamos ter que vender o sítio e desaparecer. Não vai dar, não. Com licença. A esposa sua tá aí, não? Tá, só não reparar que aqui é casa de pobre. E ela não acha ruim de filmar, não? Ela será? Não, eu boto nela. Não fala isso. Hoje em dia, não pode falar isso. Com licença. Já pega no tapa, pega o chumor mesmo. Oi? Seu Zé Alfredo, cadê o fogão de lenha? Não tô vendo ele. Fogão de lenha? Ah, aqui. Ah, bom. Aqui, a mulher tá até mexendo aqui. Ah, oi, bom dia. Bom dia, qual é seu nome? Bom dia, Maria. Dona Maria, sou o Chico. Bom dia, bom dia. Bom dia. Ah, vou mostrar o fogão. Então, ah, o que é isso que ela tá fazendo? Biscoitinho? É biscoito. De nata? Por vilho. Não, biscoito por vilho. Ah, de porvilho.
Nossa, a senhora faz sempre isso, Dona Maria? Toda semana. Toda semana? É. Ah, que legal. E a senhora vai assar onde? No gás, né? Lá na fornalha. Não, tem uma fornalha. Ah, tem uma fornalha aqui? Tem. Ai, Deus do céu. Aqui só não tem dinheiro. Só não tem dinheiro? Não. Vou trazer um pouquinho pra vocês. Mas eu tenho uma árvore. Vai lá, filma. A fornalha... Já devia ter trazido. Ah, eu vou lá filmar. Vamos lá. Tem problema. Mas a senhora vai botar fogo ainda lá, né? Vou esperar a Rafa escalçar, eu vou botar fogo. Tá. Eu já tô vendo que já tá com a paiada toda lá, tá, né? Tá tudo no jeito. Tá tudo arrumado. É só chegar fogo aí, depois limpar e tacar o bicho aí dentro. Ah, olha só. Quem que fez essa fornalha, seu Zé Freire? Foi um moleque que mora na cidade. Mas ela racha muito, não? Como que é? Não racha nada. Não racha nada. Não. Passaram um barro branco em volta, Maria, né? De vez em quando ela passa um barro, um né? Barrinho. Reboca ela. Mas é com cal ou é com barro branco? Não, com barro mesmo só. Barro branco mesmo, né? Ela põe um pouco de barro e um pouco de bosta de vaca, mistura. Ah, põe bosta de vaca, legal. E vocês têm horta aqui, não tem? Tem. Tem? Tô vendo se vocês plantaram feijãozinho ali, né? É, aqui tem tudo. Só o dinheiro que tá achando que nem o senhor falou, né? Olha, não vou sair daqui, gente. Nós estamos entrando mais pra dentro agora. Deixa eu ver a hortinha. Ah, a hortinha, olha, cercadinha aqui. Eu não ia plantar alface, plantar tudo quanto é tranqueira, alho, tudo pronto aqui. Ô, seu Zé Alfredo, vocês comem taioba, caruru, serraia, essas coisas? Não comem? Come, é. Come, né? Serraia é bom. É que o Moisés falou que não gosta muito. Não, o Moisés não gosta, mas o Moisés é rico, né? Agora nós somos pobres. Ah, ele é rico, agora entendi. Ele compra brócolis na cidade, essas coisas, né? Aqui não se come muito broto de bambu também. Broto de bambu come, isso aí. É isso mesmo. Ó, essa aqui come também, ó. Tá vendo essa? Isso aqui? Come. Isso aqui come, ó. Vou mostrar pro senhor aqui, ó. A folha dela? Essa folhinha aqui, ó. É. Eu posso jogar no arroz. É. Não come o talinho, porque o talinho é meio duro. Duro. Mas a folha é pra comer. A folha é pra comer. É. Tira as folhas e come. É? É. Pô, mas é uma coisa que eu não... Então, eu faço vídeo dessas coisas pra mostrar pras pessoas que dá pra comer isso aí. É. Fiz do broto de bambu, fiz dessa aí. Como é que o senhor chama essa planta aí? Isso aqui pra nós é... Eu chamo trapoeraba. É trapoeraba mesmo. É isso mesmo. Certo. Trapoeraba, né? É. É esse nome mesmo. Trapoeraba. E essa enxadinha aí é sua? É nossa. É, o senhor que capinou aí então? É, eu quero capinar depois tudo esse restinho tá aí. Tá certo. Ah, mas eu tenho que voltar um dia aqui, passar um dia aqui com vocês. Pode vir. Ah, eu já gostei do sistema seu. Pode vir aí que nós come até um feijão aqui. Isso. Feijão eu gostei já. É? Pão virado? Isso. Um feijão com farinha? Isso. Vocês não faziam farinha aqui? A mulher fazia de primeiro. Ah, quem fazia? Ela mesmo fazia também. Ah, tá. Porque o Moisés falou que farinha vocês compravam de outro, porque o pai, não, o pai dele acho que não fazia. Então. Pois é, mas a Dona Maria mesmo fez, não fez bastante tempo não, mas ela fazia. De milho ou de mandioca? De milho. De milho? É. Mas ela fez no pilão ou não? Ela punha o milho de molho. De molho, né? É, depois socava. Socava no pilão? É, depois fazia, tinha um joelho, né? O urucu também ela usa fazer? Usa. Fazer o coloralzinho dela. O que ela usa para pilar assim? Ela coloca alguma farinha, alguma coisa ou não? Não, ela verguinha assim, ela passa na mão e depois põe um pouquinho de fubá. Fubá, é. E maceta e... Mas no pilão, ele, né? Ele sorte. No... Não, não precisa pôr no pilão. Não? Não. Nem precisa pôr no pilão? Não. Aí, deixa eu ver, quando tá granadinho. Ah, verde assim mesmo? É, aí ela passa no coiso, ele, aí deixa eu ver. Ele já sorta, né? Mas eu pensei que precisava ficar seco. Não. Que nem aquele outro ali, ó. Se quiser pôr seco, faz, né? Mas ela gosta demais do verde. Ela gosta do verde, né? É. Porque acho que será que solta mais fácil? Eu acho que é. Isso aqui, porque ficando seco, ele já não... Ele já apodrece também, né? Ah, já apodrece, tá aí, certo, é. Olha, eu pensava que só dava para fazer com ele seco. Não, ela faz de não, é, não né? É. Uhum. E o senhor planta esse feijão aqui, o seu Zé Alfredo? O senhor bota alguma coisa na terra ou não bota? Adubo, cinza? Não, quando é mais perto de casa, põe esterco de vaca. Põe esterco, né? Porque esterco. O senhor tem bastante. É. E a cinza, não bota no cinza de fogão? A cinza? É. Não, a cinza não. Porque ela é boa também, é né? É boa. O pessoal usa, a abóbora gosta muito, né? De cinza. De cinza, né? Mas o senhor não coloca então, não. Normal. E aqueles adubos que compra de fora, assim, NPK? Ah, ele, às vezes, de vez em quando ele compra um saco, né, pra mais de... Mas o senhor usa normalmente usa. Ele? Usa também, usa né? Usa também.
Mas... Às vezes quando eu vou plantar uns pés de milho em lugar mais longe, então o senhor tem que levar o... Ah, porque não tem o esterco. O esterco para levar certo. É longe, né? É longe, aí é. A gente põe um pouquinho. Põe calcário também. Põe calcário para corrigir, né? É. O pessoal costuma falar que antigamente a terra era melhor. É verdade? Antigamente era. Era melhor? Era melhor. Mas será que é porque a terra não estava mais descansada, por exemplo? Estava mais descansada, né? Não tinha plantado, né? É. E essas remedeiras aqui, por exemplo, isso aqui é erva de São João, né? É. Vocês usam a erva de São João para alguma coisa? Não usa? É remédio, né? Mas o senhor não sabe para quê? Não. Tem aqui, tem o mate-mango também que está saindo. O senhor não usa isso? Quebra-pedra? Quebra-pedra para tomar, né? É. É para pedra no... Para pedra no rim, né? É. Mas o senhor, pelo jeito, não usa muito, não, não, né? Tem um também aqui que é para pedra no rim também, que é uma beleza. Que é a caninha do brejo, não? Não é a caninha do brejo, não. Qual que é? É outro... Ele tá aí? Até ah, é uva brava? Não. Ah, é uva brava. Até se eu ponho... Ele sorte até a pedra que o senhor tem no rim, ele tira. Ah, eu conheço isso aí. Conhece? Como é que o senhor chama isso aí? Você não a sabe, mulher não. Tá de cipó, ó. Eu chamo de uva brava. É? Porque ela parece, é aquela, essa folha tá muito criada, né? É. Mas ela fica folha, parecendo... Que nem folha de uva que mesmo. Que nem folha de uva, né? É. Mas se eu ver, tem umas mulheres na cidade... Elas encomendam isso. Encomendou, a Maria levou, disse que a mulher pôs não sei quantas pedras. Tá. No rim. Eu vou perguntar pra Dona Maria como que ela chama isso aí. Ah. Se ela tem um nome especial. Ela, o caule dela é quinado, né? É. Ele é de quatro lados, acho, né? É, de quina, né? De quina, é. E o senhor pode, enfim, pegar um galho dele aqui. Enfincar aqueles... Não, o senhor põe no galho da... Ah, põe no galho? Ele solta uma raiz aqui e vem no chão. O senhor tá brincando, é? Vem. Que nossa, que planta forte essa. Ele vem no chão. Nossa, não sabia, não. É. Que legal. E a folha do batata doce, vocês comem também, não comem? Não. Não? Não, tem muita coisa pra comer, né? Tem muita, né? Tá deixando de lado, é. Mas come, ela é gostosa, viu? É gostosa também? Bem gostosa, é docinha, docinha. É. Eu gosto mais é de da batata mesmo. Da batata doce. Ah, é lógico, né? A batata doce é mais gostosa. É. Deixa eu vai falar pra ti, eu fui na casa de uns homens chatos hoje que não tô... Chato? O senhor é do tipo das pessoas que eu gosto de entrevistar, porque... É. Gosta de falar e conhece bastante. Fala mais que a boca. Fala mais que a boca? É. Eu, por enquanto só saiu da boca. Eu não vi de outro lugar, não. Como é que você chama? Como é que você chama isso, Dona Maria? Cipó cruz. Cipó cruz. É, que é bom pro rim, pra soltar pedra do rim. Eu já ouvi chamar de uva brava. É. Já ouviu com esse nome? Ah, não? Mas tem no mato, que é uva brava, não tem? Quase igual esse. Ah, é parecido com é esse? É parecido com esse. Eu conheço esse, deixa eu ver se é, eu acho que é esse mesmo que eu conheço, é quinado, é. Mas pode ver, o talo grosso desse aí é mais liso. É mais liso que, o da uva brava. É. Então esse aí a senhora chamou de cipó? Cipó cruz. Cipó cruz. Pode ser que seja cruz. Outro mesmo, então, eu vou reparar. Não falei mentira, não. Cipó da Índia. Cipó da Índia. É, cipó da Índia. E a senhora, Dona Maria, é mineira também, não é? Eu sou. Mineira roxo. Mineira roxa, né? É. Eu tô vendo seu sotaque, tá bem minerado ainda. A senhora veio com a família deles, não? Não, eles vieram de um lado e eu vim de outro, né? De outro. Que eu vim de Natércia. Ah, já veio de Natércia, é de outro lado mesmo. É, e ele é de Passa Quatro, né? E onde que se encontraram? Aqui mesmo. Aqui no bairro? É. Numa festa. No bairro não, no, lá no Bom Sucesso. No Bom Sucesso. É. Numa festa. Não uma foi. Missa, né? Uma missa. Uma missa que teve. Era assim que o povo encontrava. Que nós conhecíamos, né? No caminhão, conhecíamos assim de vista, no caminhão leiteiro. Ah, caminhão aí leiteiro. Aí depois ele deu um jeitinho e foi pra lá. Ele deu um jeitinho, né? É. Ele falou assim, é essa que eu quero. É. Vê, essa trai. Tonta aí que eu quero. Essa tonta? Ai. Mas deram certo pelo jeito, né? É. Ah, faz pouco tempo, né? Faz pouquinho tempo. É? Quantas décadas? Cinco. Cinco décadas? 54 anos. 54 anos, parabéns. Dou tudo na mão dele, faço tudo pra ele. Caramba. Nossa. Quem que não vai querer também uma... Uma mordomia dessa? Já eu mesmo, eu ia amassar o biscoito e queria esgotar a vaca lá. Foi preciso largar e lá ajudar ele. Ah, é? A casa nem varreu, não varri. Mas por quê? Atrasou o serviço, o seu Alfredo? Não, a vaca enjoada. A vaca criou agora, né? Ah, é? Mas porque ela tem as manhas melhor que o senhor para tirar o leite? Como que pra é? Pra ajudar a segurar, né? Ah, pra ajudar a segurar enquanto... Entendi, porque a vaca tava muito... É. Mas é novilha a primeira cria? É novilha, primeira cria. Ah, por isso. Então é isso, é.
E o que que vocês fazem com o leite, dona Maria? Manda para a cooperativa. Tudo para a cooperativa? É. Mas aí vocês botam no tanque do Zé Bitico, não? Como não, que é? Não, mas põe no freezer aqui. Vocês têm um freezer aqui? Tem um freezer, que é pouco leite, né? Dá para pôr no freezer. É só para beber, né? O restinho de sol a gente manda. Mas assim, quem que pega? É um caminhão? É, o caminhão de Santa Isabel. É um caminhão de Santa Isabel. É. Ele pega todo dia, não? Um dia sim, um dia não. Um dia sim, um dia não. Aí vocês deixam no freezer aqui. Deixa. Mas não congela, né? Não pode congelar, né? Congela, aí na hora que nós levanta, tira, põe lá em cima da pia, aí descongela. Aí descongela. É. Ah, tá certo. Ó, dona Maria, mas pelo jeito a senhora também é uma pessoa bem prendada, que sabe fazer muita coisa. Será? Hein? Será? A senhora tá fazendo biscoitinho de nata. De nata, biscoito de polvilho. Foi ajudar a segurar a novilha. É. Eu já tirei muito leite, já rocei pasto, já fiz tudo. Ah, essa já roçou pasto também? Então, aqui ó, Bruno, esse aqui vai ser a nossa próxima parada, viu? Eu acho que nós temos que vir aqui. Eu falei, pela onde você arrumou esse homem? Na internet. Hoje em dia você arruma as coisas tudo na internet, é. Então, todos os meses eu vou lá na casa do Moisés ajudar na missa lá, ajudar a fazer comida. Ele falou, né, que é uma vez por mês tem, né? Mas agora, na missa vocês dão comida também? Dá janta. Ah, é? É, que olha, a missa é à noite, né, e dá janta. Que interessante. Aí domingo de Páscoa deu almoço. Uhum. Eu venho o dia da missa? Eu venho, não, eu venho. Não é por causa da comida, não, mas... Não. É porque eu acho que é importante essas coisas. Assim, eu dou muito valor para essas coisas que as pessoas fazem por devoção, por fé, porque elas acreditam, né? É. Porque é isso que na cidade já não está tendo mais. É. Agora porque... dia 11, né? Dia 11? É dia 11 agora. Dia 11 agora? É. Vai ser, é quarta-feira, você falou? É quarta-feira. É segunda, quarta-feira. Ah, eu vou ver se eu dou um jeito de vir. Que hora que é a missa? 7h30. 7h30 da noite, né? Ah, eu quero vir. Aí sim. Pode vir mais cedo e entrevistar a turma. Com certeza, né? Então, de repente eu venho no dia e já pego a senhora aqui para entrevistar. Eu queria ver se pegava um dia que a senhora estivesse fazendo esse biscoito de polvilho, passar na fornalha, dona Maria. Gente do céu, isso eu queria pegar. É. Ô, dona Maria, a senhora teve os filhos seus com parteira ou não? Ou foi já... Com parteira, sozinho. Sozinho. Eu tive uma menina sozinha aí. Sozinha. Quando a parteira chegou, já tinha. Já era, já tinha. Eu tive, acho que, dois no hospital. E a senhora fazia dieta, resguardo ou não? Muito malemar. Malemar, porque não dava tempo. Não, eu não tenho paciência. Não tem paciência. Meu pai falava que eu era cigana. Ah, é? Por quê? Porque é cigano que acaba de criar, já monta o cavalo e sai, né? Uhum. O que que a senhora fazia com o bico das suas crianças? Eu enterrava. Mas lugar fazia, certo ou não? Fazia um buraco assim no terreiro, que as coisas não mexiam, né? O cachorro não carregava, né? Uhum. Enterrava. Mas enterrava debaixo de árvore, na porteira, tinha lugar certo ou não? Ah, eu nem lembro onde que eu enterrava. Não lembro, né? Mas por que que enterrava, a senhora sabe? Ah, porque na roça não tem jeito, né? Pra jogar na água, acho que não pode, né? Então enterrava pra dar fim. Porque eu já ouvi falar que se não enterrasse, o rato comesse... É, tem essa lenda então, também. Então, é por isso, né? Cachorro não pode carregar. Não pode comer porque senão a criança já vira... Então, eu já fui até parteira. A senhora já ajudou? Já ajudei, nossa. Mas era parteira mesmo de não, os outros chamavam ou na emergência? Chamava pra ficar com a mulher pra ir buscar a parteira, né? Ah, aí no fim sobrava tudo no pra fim mim. Sobrava. Já ia fazendo, esquentar nas águas, pano, tudo, né? Legal, dona Maria. Quantos filhos a senhora teve? Por tudo era 9. Os abortos, tudo. Tive 5. E a senhora fazia alguma coisa dentro do quarto? Que diz que espetava uma tesoura com o rosário. Não, nos primeiros filhos que eu ganhei em casa, eu punha a tesoura embaixo do colchão, aberta. Pra que servia isso? Marolhado? Não sei. Eu acho que eu tô perguntando pra senhora. Era pra marolhado. Eu já ouvi falar que era por causa da bruxa e por causa de lobisomem. É? É. A senhora sabe que é por causa de marolhado. Sei. Eu acho que é as três As três coisas, né? Já protege pra tudo. É. Mas botava o rosário junto ou não? Não, rosário não. É, só a tesoura. Só a tesoura. E o que que a senhora tomava? A senhora lembra? Tomava alguma coisa com arruda, com pinga, não? É, no derradeiro dia da dieta eu tomava. No derradeiro? É. Pra quebrar? É. Mas nos outros dias não? Não. Não. E a senhora lembra o que que era essa bebida que fazia, não? Não, é arruda e pinga, né? Torrava arruda e tomava com pinga. E açúcar? É. Com açúcar também. É. Porque sem açúcar não dá. Não desce aquele negócio, né? E a dieta, quando a senhora fazia, a que comia era o quê? Assim, as comidas, né? Eu só não comia pato, que outra coisa.
Até umas coisas lá que eu não comia, mas é pouca coisa que eu não comia. Então era o que não podia comer, né? É, porque não... tinha gente que falava que já ia arrumando os frangos e as visitas traziam. É, os meus dias eu comia o cardinho de frango, mas há poucos dias já ia feijão, arroz. Já modificado, não tinha paciência. Não. Né? Então tá bom. Ô, dona Maria, eu posso ficar perguntando o dia inteiro aqui pra senhora. É. Né? É, mas acho que nós temos que buscar o milho lá da Janete. Eu buscar o quê? Milho verde ou milho duro? Milho duro, porque a senhora tá com vontade de fazer pamonha? Eu tô. Aí, olha. Mais vontade, vontade de comer, né, Zé? Vontade de comer, pra comer tem que fazer, né? É. Legal. Nossa, oi, fala. Eu tô falando, eu vou falar agora. Fale. Um dia eu tava, tinha a gente pra trás do morro ali em cima. Aí a mulher ficou aqui, né? Ela tava esperando ganhar um neném. Aí eu tirei o leite e veio. Quando eu vim, já achei a ninhada na cama, sozinha. Uhum. Só uma menina que eu tive, ainda ganhei ela sozinha. Ganhou sozinha. Eu fui lá na casa da mãe dele, lá falar pro irmão dele ir tirar o leite pro Zezinho vir, que ele tava lá em cima, né? Aí ela falou, não, ele tá com a mão machucada, então deixa que ele vai buscar a parteira, que é logo ali pra cima, né? Uhum. Aí, quando ele foi, não deu tempo. Não deu tempo, é. Aí quando eu cheguei aqui, já tava o neninha na cama já, chorando. A neném, né? Aí ela nasceu, ficou quietinha, aí eu virei, enfiei o dedo na boca dela, ela chorou, aí eu fiquei tranquilo. Deu tudo certo. É. Né? Mas que bom. É, isso é a vida na roça, quando não tem médico, se virava, é, né? É, você vira. É isso aí. Bom, eu vou parar de perguntar, vamos embora, Moisés, porque senão nós não chegamos lá hoje, né? Senão amanhã não faz nenhum almoço pra nós. É, isso aí. Não vou atrasar muito vocês aí. Ai, ai. Senão não sai biscoito. Senão não sai biscoito, né? É. Ai. Aqui, a mulher vai arrumar um café. Não tem café feito, comadre? Tem, vai. Então, ó. Vai tomar um café, então? Vou tomar um cafezinho. Então tá bom, vou tomar um café, então. Só que não tem bolacha hoje. Não. Bolacha tá fazendo, aí tem biscoito aí. O que é o resto aí. Então, tá bom. Esse aqui é da semana passada? É. Ah, beleza. E a senhora faz esse biscoito de polvilho, é doce ou salgado? Salgado. Salgado, né? Pega um biscoito, Zé, pra ele filmar o suplemento de biscoito? Isso, é isso que eu tô esperando mesmo, alguém. Olha lá, Bruno. Bom dia, Janete. Bom dia. Muito prazer, eu sou o Chico Abelha. Oi, eu sou Janete. Janete. Bem, Janete Bitico. Prazer, eu já filmei seu irmão lá. Os búfalos dele, Zé. Zé. É. E aí, você tá quebrando milho? Hoje eu tô quebrando a rocinha, né? Quem que fez a roça? Foi eu e Deus. É? Eu e Deus e algum companheiro. E algum companheiro de vez em quando? De vez em quando parece algum. Que legal. É. Cachorro junto. Cachorro é meu amigo. Cachorro? É, fica aqui comigo. Cachorro só vem ficar avisando, né? É, avisado que tá chegando gente. E esse milho aí é pras galinhas, pro porco, não? É. Galinha, pro porco. Cavalo? Ah, cavalo. Ô, Janete, falaram que vocês não vendem isso aí, é só pro gasto seu. É, só pra cuidar da criação, só a criação, né? Suas, é, né? É, pra cuidar da criação. Não tem... Não tem outro jeito. Tá caro pra comprar, né? É verdade, é melhor plantar, né? É, se tem um pedacinho de terra, tem que... E essa aproveitar. Terra aqui é sua ou não? É. É. Essa aqui não. Eu tô vendo que aqui tem muita erva de São João, né? Tem erva de São João, capixinguim. Capixinguim? É. O capixinguim pra mim é árvore. O que é, que você... Mas é uma árvore. Tem uma... Mas é boa pra plantar, né? Onde tem erva, tem é boa pra plantar. Ah, onde tem capixinguim é bom pra planta. É porque porque eu tô perguntando por causa do remédio que você fez lá, que tem a sapé macho, que tem... É, tem bastante coisa, tem bastante coisa natural da roça, né? O que, que você usa naquele remédio lá? A minha mãe que fazia, viu? E aí você faz igual a ela? É que dá erva de Santa Maria, tem... Ah, tem erva de Santa Maria? Tem tudo lá. Tem piracá? Tem piracá, folha de abacate, É folha de abacate? Tem a folha de abacate, você pode pôr o caroço. É. Você pode pôr de tudo o remédio caseiro.
Sei. Que legal. E é pra batida e pra picada? Não, é só colocar no álcool. Eu sei, mas assim, é pra que serve? Olha, rapaz, você mordeu alguma coisa, você machuca. Você pode passar isso. Sei. Que, né? A gente tem meio da roça, tem que usar as coisas da roça, né? Tem que usar as coisas da roça, pode crer. É, você não tem que... Pra não é mais difícil as coisas, né? Aham. Uhum. Eu queria ajudar vocês aí, vocês estão... Você tá fazendo o que agora? Agora eu tô querendo plantar. Aqui, né? Limpar aqui, porque senão não tem jeito de colher o milho, né? Ah, você tá limpando pra tirar o milho, né? É, aqui tá muito sujo. Então, se eu ficar tirando as espigas aí, jogando ali naquele monte, é isso que precisa, né? Então tá bom. Eu vou ajudar, então. E as abóboras deixa? Se tiver madura, deixa ou recolhe? Tô levando tudo. Você dá pro porco, pra... É, já tira, porque senão perde aí, né? Ah, não, já começa a apodrecer, já. É. Ô, Janete, essa abóbora, você faz doce com ela ou não? Ou é mais pro porco? A gente usa pro porco, né? Quando a gente quer fazer um doce, já tem, né? Pra fazer um doce. Mas não, você não vende, né? Não, não. É mesmo, a gente dá pro... A gente dá pros amigos. É, faz um que bebe pra você comer. Então é mais pra alimentação mais sua e dos porcos. É, é. Não tem... A vaca come também, não come? Come. É. É só jogar lá que ela come. Eu sei porque é uma mulher que faz doce, daí ela dava as cascas e a semente. É. Eles comem, é. É, dá pro porco, a vaca, pica tudo e eles comem tudo. Ô, Janete, você já morou na cidade, não? Já. O que você fazia na cidade? Na cidade, eu costurava, eu trabalhei na Panasonic, costurava. Trabalhou fichada na Panasonic. É, fazia doce pra vender. Aham. Uhum. Aí, quando eu casei, fiquei um pouco na cidade, depois quando eu separei, eu vim morar na roça. Uhum. Aqui eu trabalho na roça mesmo. E por que você preferiu voltar pra roça? Eu acho que é a origem, né? Da gente, né? Meu pai era um homem que plantava muito arroz, muito feijão e trabalhava na roça. Acho que é a origem da gente é voltar e voltar para a roça. Ficou no sangue, né? Fica. Não tem jeito de você sair daqui, não. É trabalho bonito que a gente faz, sabe? Eu também acho. Eu me orgulho. Você se orgulha, eu né? Eu me orgulho de ser assim, aquela caipira da roça, aquela que ainda pisa no chão, que tem o pé rachado. Ainda tem esse orgulho, né? E meu pai era muito banhador. O Zé, nossa senhora, o Zé também tem o trabalho dele. O Zé também tem isso, né? Tem um trabalho dele bonito que faz. Sim, eu já marquei de entrevistar ele também. É, lá. O Zé tem um trabalho muito bonito dele. Cada um tem um... Uma vocação, uma né? Uma vocação, né? É. Ele já tem que mexer com gado, mexer com cavalo, né? Você gosta da planta? Agora eu já gosto da planta. Eu já gosto de fazer uma plantação, de colher, de... Sabe, às vezes, igual estou fazendo hoje aqui para mim, é um... É uma alegria assim que não tem tamanho não, pra falar a verdade pra você. Mas ainda sou caipira. Quantos anos você tá? Eu tô com 60. 60? É. E você nasceu aqui nesse nasci. Lugar? Nasci lá onde você mora. De parteira? É, de parteira. Dona Francisca fez nosso parto. Dona Francisca, é. É. Legal. Então, você ficou mais pro lado da planta? Eu fiquei. Que é o que você gosta de fazer? Eu gosto, pra falar a verdade pra você. É. Ih, mas então, o Moisés estava falando que vocês abriram o bar, mas por questão, não que vocês adoram, que gostam não, muito do bar. Não, não, por necessidade é mesmo. Por necessidade. Por necessidade, a gente não tem de onde tirar um dinheiro, né? Agora que eu dei entrada na minha aposentadoria, ver se sai, né? Mas tá difícil, uhum. Porque como diz o povo na roça... Você não conseguiu aposentar ainda? O povo da roça trabalha e chega na hora de aposentar, tem aquela dificuldade, né? Mas será que é porque você trabalhou na é, fichado? É, talvez, é. 2 anos, né, que eu trabalhei. Só 2 anos já estragou, será? É, já. Sei não. Mas dei entrada. Deu entrada? Dei. Tem advogado vendo isso aí pra você. Pois, eu coloquei porque... Porque de certo que... você começou a trabalhar com 8 anos de idade. 8 anos a gente já tocava gado no pasto, como diz. A gente não tinha roupa, não tinha um sapato pra pôr no pé cheio na geada. Uhum. Geava muito, né? Agora sim. Não gia mais, mas não gia mais, né? Não. Eu lembro. Mas antigamente giava muito. Giava mais, é. Giava. Será que foi por causa da represa? Que... Não sei, foi acabando. Acho que o povo vai mexendo com a natureza. Uhum. Daí ela cobra, né? Ela cobra. Deus cobra, né? Eu acho assim, não sei. Sim, pode né? ser. Pode ser. Porque hoje em dia já não tem mais aquela geada. Já não vê mais. Não é o frio, não é daquele não, jeito mais, né? Não. Acabou. E a chuva era mais certa também? A certa, a chuva era assim, meio de janeiro chovia, meio da seca era seca, meio do frio era frio. Uhum. Hoje, às vezes, não tem frio. Como antigamente, não tem frio como mais. Como antigamente, não, né? Não tem frio, não. Hoje, o frio acabou. Sinceramente, para a verdade,
É pouco frio. É. E a gente naquela época, a gente não tinha, andava muito descalço, não tinha uma roupa de frio. A gente tinha que andar muito longe para a gente andar 40, quase quilômetros. De São José, a gente vinha a pé muitas vezes. O pai, a minha mãe. A pé de São José dá o quê? 40 quilômetros? Dá, 35. 35, né? É, e muitas vezes a gente tinha que vir a pé, porque não tinha condição. Hoje em dia está tudo mais fácil, tem ônibus para todo lado, né? Mas de primeiro é muito difícil, você só andava era no animal mesmo. Ou de a pé. Era. Mas assim, não tinha uma carona de carro? Não tinha. Era muito difícil aquele... Não, tinha um caminhão leiteiro, mas ele vinha até o Bom Sucesso. Lá ele pousava, porque era a casa dele. Então se você quisesse vir, você tinha que vir a pé. Você tinha que ir até lá ou vir de lá Não, pé. De lá você tinha que vir a pé, porque ele pousava lá, que era a casa dele. Certo. Mas antigamente era tudo mais difícil. Como dizia minha finada mãe, quando ela mudou daqui para Igaratá, que a família era de Igaratá, né? Aí eles foram dentro de um jacá. Dentro de um burro, com dois jacá. Uhum. Os dois irmãos de um lado, os outros dois irmãos do outro lado. E a minha avó foi montada no sião, que hoje o pessoal nem sabe o que é isso. Conta pro pessoal o que é o sião. Então, falei. O sião é uma rei, né? Que a gente muda de lado. Não é, né? Que a mulher muda de lado, né? Muda de lado. Porque era só a mulher que andava assim. Era. E o meu avô, que tinha de muito pouco, ele andou por essa estrada aqui tudo, até chegar a Igaratá, também num burro. Uhum. E o que ele tinha de assim, que era uma esteira, alguma roupa, alguma louça, também era levado no jacá. E a minha mãe contou isso para mim. Eu falei assim, nossa mãe, que bonito, né? É uma coisa assim que eu guardei muito quando minha mãe contou isso para mim. Uhum. Isso aí para mim, vai falar, verdade, você não tem dinheiro que pague, não. É muito bonito, sabe? Por mais sacrificoso que fosse a nossa vida. Sei. Mas era uma vida assim saudável, não existia maldade, tinha muita amizade, tinha muito amor um pelo outro. Uhum. Hoje em dia acabou. Mas olha, então, quanto a isso que vocês estão falando, eu perguntei para o Moisés, essa missa que vocês fazem, né, por exemplo, toda uma quarta-feira do mês, né? Toda segunda quarta-feira de cada mês. Vocês dão a comida, né? Dá. E nas festas que faz também, dá a comida. Dá a comida. Isso você não vê na cidade mais. Não tem mais, né? Lá é tudo cobrado. Pois então, isso que eu falo, às vezes tem igreja por aqui que já está cobrando, sabe? Mas igual eu falei com o padre, assim, eu acho que enquanto a gente ter pessoas que acreditem primeiramente em Deus, depois no nosso trabalho, eu acho que você tem que doar comida porque você ganha. Se você ganha 5 quilos de arroz, de quantas pessoas você não dá para matar a fome? Né? Então não tem como você cobrar. Igual na missa. Um dá um dinheiro para comprar a mistura, que é o mais difícil, né? Mas todas as missas tem uma coisa, feijão, macarronada, a mistura. E quem que faz essa comida, você? Nós mesmo. Que horas vocês começam? Aí eu lá em casa começo 8 horas da manhã. Mas a fazer a comida já? Já começar a pôr o frango para assar, quando é frango, pôr feijão para cozinhar, porque eu não cozinho na panela de pressão, eu cozinho no fogão de lenha. Você cozinha na lenha. Eu não ponho na pressão. Agora eu vou fazer uma pergunta crucial. O frango é branco ou é de caipira? É que não tem o frango caipira, né? Para nós dar para todo mundo, pra né? Para todo mundo. Não tem. E aí é uma trabalheira gente... brava, né? Não é. Para matar? Não é? Não, a gente que aqui é acostumado na roça, não é. Não? Não, eu acho que não é, não. Mas aí a gente compra a coxa e sobrecoxa, a assa, com batata. Quantos quilos vocês compram, mais ou menos? Nós compramos 20 quilos. 20 quilos. 20 quilos. Então... Para comprar, comprar uns 20 frango caipira ia sair caro, né? Muito caro, né? Daí a gente também não tem condição da gente... Patrocinar né? isso, né? Dar para todo mundo, né? Mas tá bom, mas já tá bom, né? Já, mas é um almoço muito bem feito. Vocês fazem arroz, feijão, frango? Às vezes faz macarronada, feijão que bebe, feijão ungu. O que bebe, né? Porque tem abóbora, aproveita, né? Aproveita. Carne com batata, carne mandioca com carne, é assim que eles fazem. Vocês têm uma roça de mandioca também, não? Tem. Tem também. Ali tem roça de feijão que eu faço, roça de mandioca. Mas eu quero vir outro dia aqui para vir com você, Janete. Pode vir. Porque eu acho muito importante isso que você está falando e do jeito que você está falando, porque você tem consciência do valor do que você faz. Não é todos que estão na roça que sabem o valor. E porque você faz, porque você gosta, né? Eu gosto. Eu gosto, falar a verdade pra você, pra mim não tem tempo ruim não, pegar no cabo da enxada, pegar no cabo da foice. Se não tiver companheiro, você vai sozinho. Não, não tô vendo aqui, tá eu e Deus que dei de cedo. É verdade. Eu cheguei aqui, só agora que aparecemos nós não, aqui. Não, mas é 7:30 quando cheguei aqui. 7:30 estava aqui? 7:30, tem dia 6 horas eu tô aqui já na enxada. Você viu a plantação de feijão que tem ali, isso é a coisa mais bonita do mundo.
O feijão já está com vagem? Não, está pequena ainda. Está pequena, né? Ainda, né? Mas e a plantação de mandioca? É o feijão da seca que você plantou, né? Esse agora é da seca. É. Agora a mandioca eu plantei uns 800 pés de mandioca. 800? Plantei. Mas aí dá para alimentar bem seus porcos, hein? É muita mandioca. É gratificante pra gente. Ô Janete, eu não sei, aqui minha cabeça assim, porque eu vou pra cidade, eu sei que tem muita gente que valoriza carne de porco. Você não pensa de criar mais porco e vender ou não dá? Eu não dá. Porque aquilo não dá tempo. Você. Não, não é que não dá tempo. A gente não tem condição de vender. Não, a gente não tem condição de manter aqui dali. Porque não tem da onde nós tirar dinheiro. Igual você vê, eu faço um queijinho. Tiro um pouquinho de leite, eu faço queijo. É um queijinho por dia, é R$16. Tem dia, não dá, dá um pititico, é 8. Uhum. Então você não tem dinheiro. Agora eu falo assim. Você não tem o dinheiro para investir no porco? Não tem, né? A gente não tem. Para comprar o porco? Não tem, não tem. Não para comprar, mas para manter com a alimentação, né? Mas então, mas do tanto que você está falando mas que planta... Mas mesmo assim, daqui a pouco acaba. Acaba. Só quando se plantar de novo, daqui a um ano, que você vai ter de novo a mandioca. Mas né? Peraí, esses 800 pés de mandioca acaba? Acaba, né? Uma árvore acaba. Antes do, da próxima vez que vai plantar? É, antes do outro tiver bom, isso já acaba. Mas o que, que vocês comem? Vocês comem, dá pro porco. É. E o que? Você dá na missa, dá no dia da missa? Vai com carne, pra turma. Então 800 pés de mandioca não dá pro ano inteiro? Não dá. Caramba. É porque você trata bem do porco cedo, uhum. Né? E, igual você vê a bota todão pro porco. Você já diminui no farelo. Sim. Já né? Economiza, né? Ah, economiza já, mas a maioria é pro porco. E o inhame, você não dá inhame pro porco? Não, eu plantei ali um pouco pra nós. Pra vocês? Pra comer. Com aqueles inhame rosa, aqueles tem. Com grandão, né? Tem. Aquilo lá, o povo gosta de dar pro porco tá, aquilo. Tá, mas o dia que você quiser vir ver a plantação ali... Não, eu quero passar o dia com você. Pode aqui, ficar. Que aí eu acompanho você, vou fazendo as coisas junto. Eu não quero te atrapalhar muito, né? Não, mas... atrapalhar pra nós é doença. Meu pai falava assim, se você chegar na minha casa hoje, né, tô doente, tô precisando de um remédio, aí você vai me atrapalhar porque às vezes eu não tenho remédio para te dar. Mas do contrário, meu filho, é uma satisfação, até uma pessoa lembrar da gente, certo? Que bonito que você está falando, eu fico até emocionado. Ah, gente, só é, mas é a realidade, mas é a mais pura verdade. E enquanto você tá conversando, tá passando o dia com a pessoa, você está aproveitando o teu dia, né? Então, Janete, depois eu dou um DVD para vocês, para vocês assistirem em casa e tal. Nossa, isso aí eu quero mesmo, para dar, né? De lembrança para os meus netos, porque a gente não está aqui para a vida inteira, igual eu falo para os meus filhos. Eu faço aí para minhas crianças assim, ó, continue fazendo o que a mãe faz, as missas, continue fazendo as festas, que o meu avô, o meu bisavô fazia, essas coisinhas. Então, filho, continue fazendo isso aqui, continue esse trabalho, porque minhas criançadas, do mesmo jeito que eu, aquelas pessoas humildes, aquelas crianças que ainda tomam benção, beija a mão, a gente beija a mão do filho. Ainda é assim na minha casa. E é o que minha mãe passou para mim, então eu passo meus netos, pititica assim, já chega em você, já toma benção, sem mandar. As minhas crianças é assim. E isso aí para mim é um orgulho muito, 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 muito grande. Tem dinheiro que paga isso aí para mim. E olha, eu ainda espero viver muito tempo para mim estar aqui. Com as minhas criançadas, com o meu povo, com esse povo mais antigo. Ô Janete, estou até emocionado, viu? Como... Imagino só que isso é uma coisa assim que eu vivo meu dia a dia aqui nessa roça. Eu estou vendo, você faz isso. É o meu dia. O meu dia a dia aqui é assim. Vamos lá? Vamos lá? Você vai para casa agora também? Agora eu vou para casa, né? Então, tá bom. Vamos arrumar um almocinho para nós? Vamos lá. Senão não tem jeito, né? Arrumar um almoço. Ele gostou do arreamento, viu? Coloca nós, não vai gambiar. Eu perguntei pra ele onde que ele mandava consertar, mas daí na hora que eu olhei eu já tinha a resposta. Entendeu já? Eu já entendi na hora. Aí hoje em dia a pessoa fazer uma reportagem do que você está fazendo na roça, lembrando o povo sofrido da roça. Vou falar a verdade, é um trabalho muito bonito. Eu também acho. É um trabalho assim que não tem tamanho de médio. Você sabe por que eu faço isso? Porque eu valorizo muito o trabalho de vocês. Vocês têm uma sabedoria que o povo da cidade já esqueceu. O dia que não tiver comida lá, onde que eles vão caçar? Não tem. Eles não sabem plantar, eles não sabem matar um bicho. Não, não. Eu aqui a gente colhe o café que tem ali em cima, a gente torra o café. Você torra o seu café? Torra o café. Eles matam o porco, põe a carne na gordura ainda. Uhum. E tudo isso ainda a gente ainda faz. Igual meu pai. Meu pai fazia rapadura, fazia
o açúcar, a gente não comprava. Por quê? Porque meu pai fazia o açúcar. Aí tinha aquelas canaças que ele colocava, né? Passava... É de madeira, né? Era. Ou de cor também? Isto. Né? Passava o ano inteiro sem comprar açúcar. Uhum. Feijão, arroz. Meu pai, quando plantava arroz, era de 100 sacos que a gente colhia. 100 sacos de arroz. Aí ficava pro ano, até acabar. É. Às vezes trocava com amigo, com feijão, quando não tinha. Era troca, era, né? Era troca. Ô, Janete, a turma hoje, muitos estão querendo vir pra roça, porque qualidade de vida, né? Olha, eu vou falar a verdade pra você, eu não sei o que é tomar um remédio pra dor de barriga, pra dor de cabeça, não tem essas coisas, não. Você não toma nada? Não, Deus é Deus. Mas nem remédio de mata? Não, só não, assim, toma um chá de erva cidreira. Boldo, é, carqueja. As coisas assim, mas assim... Comprimido? Não. Farmácia, nada. Nada. Mas é a sua saúde aí onde que tá? Você tá carregando ela aí no ombro? Então, tem 60 anos daqui na sua. Como eu disse, 60 anos bem vivido. Então você tá igual eu também, tô com 60. Aí, ó. E não tomo nada dessas porcarias. Estamos empatados já aí. Pelo menos isso aí tem alguma coisa em comum. Tem como... Não, mas eu moro na roça desde os 20 e pouco anos. É? Eu fui pra roça. Eu fui morar na roça. Janete, eu vi que você faz sabão, você pega, ó, o que você faz? Óleo velho ou gordura? Óleo velho. Óleo velho. É, é. Você faz com soda? É, óleo, soda e o sabão de coco. E a mãe fazia, não fazia com de quadra? Fazia. Fazia, né? Fazia, sabão de pedra, de cinza, né? Você aprendeu a fazer, não? Ah, é difícil, né? Aquele lá é bem complicado. Trabalhoso, né? Muito trabalhoso. Eu sei que é. Aquele lá é, aquele lá ele tira a paciência do povo. Tira a paciência do povo. É, ué. E óleo de mamona, azeite de mamona, fazia? Já vi falar também. Sua mãe não fazia, não, então? Não, tinha só uma conhecida nossa que fazia. Que fazia. Ela faleceu faz pouco tempo agora, faleceu com 102 anos, parece. Olha, e ela fazia? Até minha comadre, ela fazia. O marido dela fazia, eles faziam. Mãe, era remédio o óleo de mamona? Ah, a gente usava... Ah, como antigamente, né? O pessoal usava quando a pessoa estava com o intestino muito preso. Isso, é. Né? É. Colocava no chazinho. Diz que era bom para amolecer o couro também. É, tinha bastante coisa. Tinha mais coisa? É, porque o pessoal antigamente já vivia só do remédio da roça, né? É. Era o pacovar. Era... Leite ferrado, sua mãe fazia? Não, isso aí eu não conheço. É, vermelhava a ferradura, jogava dentro do leite com hortelã e erva de Santa Maria. Aí não... pra você ver, já é diferente. Esse aí você já não conhece? Não, esse aí eu já não conhecia, ó. Olha que interessante. E pra verme, pra bicho, o que que usava? A mãe usava erva Santa Maria, o leite de cabra. Leite de cabra? Né? O leite de cabra, a semente de algodão. Semente de algodão? É, torrava, depois batia, uhum, e misturava no leite da... Olha, assim, que legal. É. Esse semente de algodão eu nunca ouvi falar. Não, eu não tenho. Eu tenho um pezinho, mas é muito petitivo. Não, mas nunca ouvi falar que usava pra verme, né? Ah, é. Ah, tá. Você conhece. Eu conheço algodão, então. Conheço. Mas pra verme, não. É, aquilo era o remédio. Pra desconfiado, que a turma falava, pra né? Desconfiado, é. É, que a turma falava. Era o alvenero que a gente tinha naquela época, né? A gente nem sabia que era médico. É... Eu lembro que quando eu cortei meu pé uma vez, eu e o Zé, cortei com a foice, o carcanhã. E quando eu cheguei em casa lá, meu pai, com aquela humildade do povo da roça, né? Ele pegou e pôs, fez um chumaço de sal, pôs querosene. Teia de aranha? Teia de aranha. Teia de aranha, é verdade. Não é mesmo? É. E
Erva de Nogueira, né? Que é o essa piracá. Ah, o piracá se chama piracá. Erva de Santa Nogueira? E pai bateu tudo que dali e põe no calcanhar. Daí pegou, rachou uma taquara. Uhum. Pra segurar o negócio daí ali. Daí pegou, passou um pano no meu pé. Uhum. E pôs o taquara ali. Aí todo dia ele tirava e lavava com querosene meu pé. Lavava com querosene? É, pra desinfetar. Mas você ficou parado, né? Um tempo, né? Ah, imagina se criança fica parada. Que legal. E sarou, hoje o copo, os médicos me dão risada, gente. Imagina, não sei o que, mas o que nós conhecia. Eu já ouvi falar que dava, botava urina pra ferida, assim. Já era, sim, era mesmo. Era, é, né? Era. Tem muita coisa que o povo não conhece, né? Não. Só nós que é mais antigo conhece, a mãe da gente fazia. E picada de cobra, aranha, você lembra o que fazia, não? A minha mãe foi picada de cobra. Daí meu pai, foi à noite, não tinha luz naquela época lá em casa. O pai pegou, amarrou assim, a perna dela, com rasgou o braço da camisa, amarrou bem amarrado e levou para São José. Aí deu soro de certo. Aí minha mãe tomou muitas injeções lá. Minha mãe ficou muito tempo internada na Santa Casa, depois tava ficando difícil na Santa Casa, minha mãe foi parar lá na Nossa Senhora de Fátima. Uhum, sei. Lá minha mãe teve um tratamento bem rigoroso lá, mas minha mãe ficou muito tempo internada. Que tempero que você tá usando aí? Eu ponho tempero baiano, pimenta do reino. Bota o que tiver. Põe um pouco de... Porque põe um pouquinho do açúcar, né? Você põe açúcar na abóbora? É, porque senão não vira que bebe, né? Tem que ficar docinho, então. Ah, tem que ter, senão não vai ficar que bebe. Não vai ficar esquisito. Esse aí é o açúcar, não? Não, esse aqui é o pimenta do reino. Ah, esse é o pimenta do reino. É. Eu já vi que sua comida é pimentadinha. Ah, né? Eu faço. Temperadinha, né? Por isso que o povo gosta da comida. Aham. Tá pegando nós tudo? Beleza? Então, Janete. Moisés, muito obrigado, eu tive uma grata surpresa, agradeço o Bruno de ter trazido eu aqui, porque eu conheci gente muito legal que me deu vontade, eu fiquei emocionado várias vezes com vocês. Imagina só. Vocês são tão generosos assim, que nem o povo da roça, eu estou acostumado com isso já, sabe? Mas cada vez que a gente recebe, a gente se emociona, né? Porque é muito bom, né? A gente que vem da cidade, vocês estão assistindo, ver que existe uma hospitalidade, uma generosidade, essa que, pô, eu nem conhecia eles, ó, que eu tô dentro da casa deles, eles estão me recebendo, eu me sinto que nem se fosse de casa, da minha da casa, família já, da família, né? É, já se tornou da família. Então, e com vontade de voltar. Que bom. E já marquei, vamos voltar aqui. Vem assim. Janete, obrigado. Que Deus te abençoe, boa sorte. Amém. Muito obrigado. Você também. Eu que deixo assim a minha mensagem para você, o meu Deus lhe pague, para você ter, né, deixar essa mensagem bonita para mim também. E se eu passei alguma coisa de boa pra você? Passou e vai passar mais, hein? Com certeza, vamos voltar tá convidado. Aqui. Legal, obrigado. Deus abençoe. Moisés, Deus abençoe. Obrigado, viu? Obrigado, que isso. Tô em casa. Com certeza, tá. Virou da família. Dá um abraço aqui nas três. Aí, gente. Até a próxima. Obrigado. Obrigado. É isso aí. Tipo, falar, tudo não fala. Não, eu não falo. Eu não falo, né?